Que gigante esse tatu-bola, cara. Como se chama isso? Só conheço por tatu-bola. Tatu-bola também, né? Vou botar o celular como referência aqui. Né? O tatu-bola que eu cheguei a ver quando eu era criança era tipo assim, ó, desse tamanho, assim, desse tamanho. É. Esse gigante eu nunca vi, cara. Duas perninhas Vai até querendo sair. ali. Pô, faz tempo que eu não vi um bicho desse. Desde a minha infância. E agora a gente vê um gigante. Tá querendo abrir. Tá sentindo o ambiente. Vai abrir. Deu uma espiada. Tava querendo virar de posição E vai abrir. pra se abrir. Dois dedos e meio.